Oi, gente! Hoje o vídeo vai ser ensinando a fazer pipoca no micro-ondas com esse milho normal, tá? E a minha roupa, eu tô assim porque eu quis vestir a roupa da Homem-Aranha do meu irmão pra ver se ficava bom em mim, né? Mas isso não vem ao caso, depois eu explico. E aí você vai precisar de um prato desses comuns, que a gente almoça, uma vasilha de vidro, uma colher de sopa de margarina e eu tô usando esse potinho que é equivalente a uma xícara de chá. Então vamos lá, vamos acrescentando a margarina. Desce. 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 Nossa, o negócio aqui não quer descer. Desce. Desce logo. Agora a gente vai botar o milho. E colocar o prato em cima. E vamos levar ao micro-ondas. Bom, meninas, agora eu já coloquei a pipoca no micro-ondas e minha mãe vai botar lá pra começar. E é uma maneira super fácil que as crianças também podem fazer e você não mexe com fogo, então não tem perigo nenhum de você se queimar. Bom, gente, aqui já tá a pipoca pronta, toda saladinha. E eu botei 10 minutos no micro-ondas, mas eu desliguei quando deu 4 minutos, porque se você deixar os 10 minutos inteiros, ele vai virar um treco preto, muito feio, que parece o coração do Jason no filme que eu assisti. Nem me fala. Agora, já tá a pipoca aqui, eu vou acrescentar sal e eu vou assistir um filme. Tchau!